Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Finalmente, o novo console da Sony foi revelado. O PlayStation 5 está agora entre nós. É uma verdade e muitas coisas incríveis foram mostradas no seu evento de revelação que acabou agora de pouco, por sinal. Quero agradecer aqui já, né, meu amigo Vinícius, lá do canal Bulldog Games, que me fez o convite, onde pude participar com ele em tempo real, em live, cobrindo todo o evento. Muito obrigado, cara. Galera, vários jogos novos, sequências, né, de games importantes, e, meu, foi uma dessas sequências que meu coração, assim, parou logo no início do evento, pessoal. Marvel Spider-Man Miles Morales foi anunciado. Sim, o segundo game do Homem-Aranha, podemos dizer assim, né, segundo game, será focado em Miles Morales. Quem não conhece o personagem não deve ter jogado o primeiro game, né, e nem o longa animado que saiu recentemente, que, ó, cá entre nós, é do caramba. Se você não viu, veja, porque vale muito a pena. Miles, ele é introduzido em Marvel Spider-Man como um menino inseguro que passa por alguns problemas, no meio da trama acaba perdendo seu pai, se torna amigo de Peter, seu protegido, na verdade, né, digamos assim, e em certo momento até mesmo jogamos com ele. Quem que não se lembra aí daquela fuga intensa contra o Rhino, né? Foi bem osso. Bom, em um determinado ponto, Miles acaba sendo picado pela mesma espécie de aranha modificada que havia picado Peter. Não demora muito para que ele também comece a perceber aí mudanças no seu corpo e tal. E no final do game, ele revela para Peter que consegue fazer coisas impressionantes, né? Depois desse final, todos nós passamos a nos perguntar se em Marvel Spider-Man 2 jogaríamos em alguns momentos com o Miles, agora já usando aí um traje, né, e ajudando a vizinhança. Mas não, melhor, o cara ganhou seu próprio jogo, como nós vimos hoje. Marvel Spider-Man 2, na verdade, será um jogo exclusivo com o Miles. Eu tô certo de que a gente vai ver em algum momento o Peter, né? Vamos, talvez, jogar com ele, quem sabe, né? Como a gente jogou com o Miles no primeiro game, mas o foco será totalmente o meninão. Se esse game se trata de um spin-off e mais tarde teremos um, abre aspas aí, né, entre aspas, Marvel Spider-Man 2, ninguém sabe, tá? Mas a gente já está, né, tratando esse jogo como se fosse aí o segundo na ordem, porém não tem esse nome, pelo menos até agora não, tá? Eu realmente fiquei muito surpreso e feliz porque eu gosto desse personagem, curto muito dos produtos que já foram feitos com ele, e caso vocês ainda não conheçam, né, o Miles a fundo, fiquem ligados aqui no canal que nós vamos fazer vídeos explicando tudo sobre ele para que você já fique aí meio que preparado, na mesma página, todo mundo sintonizado igualzinho pro que está por vir, tá? Marvel Spider-Man Miles Morales está previsto para chegar ao PlayStation 5 ainda este ano, o que me deixa super hypado. Pretendo refazer todo o gameplay do jogo original em lives lá na outra plataforma roxinha, tá? E se você tá animado para isso, já se inscreva lá também. O link, pessoal, ele tá no comentário fixado, tá? E, meu, real, se você curte, cola com a gente, que eu tenho certeza que revisitar essa história vai ser incrível, principalmente junto de vocês, né? Qualquer nova informação que tivermos sobre esse novo jogo, né, também vamos cobrir. Então, fique ligado, não perca nada. Se não é inscrito, se inscreve, marque o sininho, porque, como diz meu próprio amigo Bulldog Games, o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então é isso aí, pessoal, é bem verdade. Não se esqueçam de me seguir aqui no canal, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? O grupo do Telegram tá te esperando, o link tá aqui embaixo, vem trocar aquela ideia com a gente. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!